Oi pessoal, tudo bem com vocês? E hoje eu voltei aqui no canal exclusivamente, depois de muito tempo, para poder postar um vídeo que hoje tá incrível e eu vou mostrar para vocês um pouquinho do dia de hoje. Nós moramos em Três Rios, né? E hoje tá tendo, acho que vocês estão escutando, né, o barulho da um instrumento. Vai ter um show. O Festival de Inverno do Sesc. E aí eu joguei pro universo. E eu clamei pro universo e falei: poxa, bem que o Sesc podia trazer a Ana Carolina. Foi ou não foi? Uhum. Eu falei: bem que o Sesc podia trazer a Ana Carolina. Porque a gente já faz um show com ela em outros lugares, né? Aí eu olhei a agenda da Ana Carolina, vi que ela foi em outros lugares pra poder fazer o show. E Três Rios ainda não tava quando eu falei. De repente, quando eu abri o Instagram, eu vi que a Ana Carolina ia vir aqui em Três Rios. Fui correndo na agenda dela pra poder confirmar, pra ver se era isso mesmo. Aí eu mostrei pra ele. Então hoje vai ter um show da Ana Carolina aqui em Três Rios, que se chama Ana Canta Cássia. É um tributo, uma homenagem que a Ana Carolina faz pra Cássia Eller. E depois de 15 anos, eu como fã da Ana Carolina, eu tô aqui pra poder contemplar essa beleza, né? Que eu amo demais, eu sei que eu vou chorar, eu sei. E agora eu tenho uma missão, eu vou lá nessa missão, vou deixar a Jéssica aqui e vou voltar com a missão cumprida. Então, aí ele falou que ele tem uma surpresa pra mim, né? Então a gente vai ver. Vamos ver se vai dar certo. E se não der certo também, gente, não tem problema. Hoje a gente vai ficar ali, é perfeito, não é ruim, tô pertinho dela. Ele vai ver se consegue pra mim a área VIP, né? Pra gente poder ficar na área VIP. Mas não tem problema, vocês vão ver que ali na grade ali é pertinho também, não tem problema. Mas vou mostrar um pouquinho pra vocês, né, desse show. Se não tiver problema, eu nem vou. Não, mas aí você pode ir. Não tem problema também. Mas eu vou mostrar pra vocês também um pouquinho desse show. Tá, então fica ligadinho aí, daqui a pouco a gente volta pra mostrar mais um pouquinho pra vocês de como que vai ser o show dela aqui em Três Rios. Até já. Surreal. Eu tô indo tirar foto com a Ana Carolina, gente. Surreal. Então, pessoal, nós ganhamos a pulseira. A pulseira pra poder ir tirar foto. Verde aqui pra tirar foto com a Ana Carolina. Chegou lá dentro. Eu vim aqui falar. Aí, pessoal gritando aí. E aí a gente foi lá pra dentro pra tirar foto. Aí fomos barrados, fomos os primeiros a ser barrados. Eu e ele fomos expulsos. Fomos expulsos e não pudemos tirar foto com ela. Aí, beleza, vim pra cá pra frente tristinha, porque eu tô aqui na frente do palco mesmo. Tô na frente do palco. Aí chegou a moça pra gente e falou: eu também fui expulsa. De repente chegou todo mundo. Chegou todo mundo e falou assim: não conseguimos tirar foto. Ninguém tirou foto com a Ana Carolina. Ninguém tirou foto com a Ana Carolina. Então vamos ver se mesmo, ou se pelo menos o show seja ok. Vamos aguardar. Antigamente, sabe, menina, sou uma garotinha. Sabe, eu ainda sou uma garotinha. Eu estou aqui, nesse lugar, estar ao fim. Estranho pensar que mal não gira, satisfeito sorrir. Chego e amo. Thank you.
eu trocaria a eternidade por essa noite. Maravilhosa! Chorar que me fez, sonhar que me fez, feliz que me fez amar. Tudo passa como um chá ou cachaça. Tomando champanhe ou não, aprendi que a dispensa que aconteceu. Vamos lá, vai terminar?